Gente, tudo bom? Como vocês estão? Todo mundo tá falando dessa geladeira, então, como eu comprei, né? Compramos eu e meu marido aqui essa belezinha. Então, eu simplesmente tô gravando esse vídeo pra dar a vocês o que eu tô achando dessa belezinha. Gente, eu gostei muito. Visualmente, ela é bem diferente das que eu já estou acostumada. E o que eu mais gostei é que essa geladeira aqui, além de ter bastante espaço, ela possui essas partes aqui que, em vez de você ficar pegando, você simplesmente, ó, encaixa a mão aqui e puxa. Ela não tem aquelas grades do fundo. Olha só, ela não possui aquelas grades do fundo, porém, aqui nessa parte aqui das laterais, se você tocar a mão, você vai sentir o calor, esquenta bastante. Ela tem o sistema AutoSense, para não estragar os alimentos, aqui eu nem tirei do plástico. Aqui você controla, seleciona, e tem aquele sistema inverter de energia, para que sua conta venha mais barata, simplesmente ela reduz. Olha só, por dentro eu coloquei algumas coisas. Ela é bem espaçosa. Ela tem as prateleiras em vidro e ela é invertido. O congelador, em vez de ser em cima, o congelador embaixo. Tem a parte do gavetão para as verduras. Eu ainda não arrumei ela não, mas eu coloquei algumas coisas aqui para poder ficar bonitinho na hora da gravação. E aqui tem o congelador. Esse é o ponto que eu não fiquei muito assim acostumada, mas eu gostei da ideia porque o congelador é a parte da geladeira que a gente menos usa, menos abre. Então eu gostei bastante. O congelador, as cubas também, eu gostei bastante dessas cubas, porque não precisa você abrir. Você coloca por esse buraquinho, você simplesmente faz o que? Vira de cabeça para baixo e sai os cubinhos de gelo. E ela gela bastante. Visualmente, ela é muito bonita. Então, também uma coisa bem interessante é que por fora ela é toda trabalhada. Mas a parte do fundo dela, do motor, fica um pouco exposto. O pessoal não fez a filmagem, mas olha só como é o motor dela, gente. Pra vocês verem como é. Ele fica exposto como o de uma geladeira comum. Mas aquelas grades que a gente tem mania de colocar os paninhos de prato pra secar. Ou as meias, não vai ter mais aquelas grades. Então, eu gostei bastante dessa geladeira da Electrolux, é bem moderna e bem espaçosa também. Pois é, gente, já fiz a resenha aqui com vocês das minhas impressões e cada um de vocês escolhe, né?